é o ponto da voz. Falou com o dedo. Não, gracinha, falei com a puta que te bateu. Esse é o ponto da voz. Falou com o dedo. Não, gracinha, falei com a puta que deu. Esse é o ponto da voz. Falou com o dedo. Não, gracinha, falei com a puta que te bateu. Esse é o ponto da voz. Falou com o dedo. Não, gracinha, falei com a puta que